Na esquerda, tá na área, Chiesa por dentro, demorou pro passe, botou na área, mergulhou, é contra, Iago! Caindo para a entrada da área pela esquerda. Iago dá um carrinho na linha de entrada da pequena área do Corinthians. Ninguém do Vitória estava lá e ele meteu um carrinho contra o patrimônio. Entre o Cássio, poste direito do Corinthians, bola no fundo da rede. 42 e 50, primeiro tempo. Aberta a lata do Corinthians em Itaquera. Iago contra. Na bola, fez o corte da ponta por dentro. Bateu de fora. Golaço! Esquerdo, caminhou com a bola, cortou lateral, puxou para a meia esquerda, bem antes, muito antes da entrada da área, ele enfiou a pancada na bola, ela subiu, foi na gaveta do canto direito do gol do Vitória, agora não pulou nem viu, 6 minutos, segundo tempo, Corinthians empata o jogo na arena, Marlone entrou para resolver, Marlone número 8, um golaço em Itaquera, e agora o placar Globo CBN tá assim, ó, dominou, virou pra Wendel na área, bateu pra dentro, de peito, Marquinhos Gabriel marcou! Marlone já jogou na entrada da área, vem o Wendel, na lateral da pequena área, ele cruzou pro meio da pequena área, o goleiro batido, veio Marquinhos Gabriel de peito, com o lado esquerdo do peito, do coração corintiano, mandou pro fundo do gol do Vitória. 26 jogadas do segundo tempo, o Timão, o Corinthians vira a mesa pra cima do Vitória em Itaquera. Marquinhos Gabriel, meio desligadão, mas marcou com estilo, de peito, e agora o placar Globo CBN tá assim, ó, 2